oração do credo, por favor. Credo da Bíblia. Autoria é do nosso conselho, creio na inspiração divina que nos conduz à sabedoria universal, orientando-nos na letra, na arte e na ciência. Creio na realização dos nossos ideais como base de engrandecimento do bem comum e da dignidade do centro de Brasil. Creio sermos a manifestação do desejo, da paz e do crescimento, forças positivas da humanidade. Assim, creio. Assim, creio. Assim, creio. Mais alguém com o pequeno expediente? Ó, como pequeno expediente, hoje está chovendo, eu escrevi isso daqui em 2017. Vou ler rapidinho. Águas vindas do céu. Nuvens fortes carregadas pelos ventos arrastadas, sem pressa os pingos lançam. Lá na terra os agricultores aos poucos festejam as flores das plantações que ora avançam. A cidade inteira quer comida e anseia por boas bebidas feitas com as águas puras. O tempo novo existente muda as ideias das gentes para o encontro de novas candoras. A terra é nova, pois fora lavrada e por ideias novas trabalhadas. Inspira uma enorme produção. Os grãos ao chão foram lançados, já com nascituros bem planejados, ao enchimento dos celeiros da nação. Chuvas trazem mudanças climáticas, solucionam as problemáticas dos grandes abastecimentos. As cidades enchem seus reservatórios, garantem projetos oratórios, natureza ao estado do desenvolvimento. Nuvens soltas e bastantes, simplesmente objetos bastantes, percorrem os céus da cidade. Todos dizem vai chover, e para o bem começam a torcer para que haja no céu com felicidade. A chuva é maravilha, com ela a mente fervilha com novas coisas a fazer. A chuva indica abundância, encurtamento da distância ao invés de regar o vir a ser. A água que das nuvens sai, a terra ela vem e cai para molhar o solo sagrado. Com ela voltamos nossa mente, rezamos ao Pai Onipotente por nos dar enorme graça. Obrigado.